Já estamos no meio das férias e eu sei que o tópico viagens pode ser um pouco sensível para algumas famílias atípicas. Isso acontece por diversos motivos. Porque tem quebra na rotina, porque tem estresse de dormir fora de casa, comidas diferentes, transportes. Mas pode ter certeza que com as estratégias certas, os benefícios de viajar superam todos esses desafios. É importante para a família e isso também traz estímulos novos para as crianças. Fica aqui que hoje eu trouxe seis dicas essenciais para viajar com crianças autistas. Vamos lá? Bom, sabemos que a maioria dos autistas apresentam dificuldade em lidar com a quebra na rotina. Isso acontece porque a rotina ajuda eles a se regularem ao longo do dia. E a gente sabe que viagem tem tudo a ver com quebra de rotina. Saímos de casa, tem imprevistos, não podemos levar tudo da nossa casa, fazemos atividades e passeios diferentes. Então, para começar a viagem sem despertar ansiedade na criança autista, a primeira dica logo de cara é Comunique a viagem com antecedência, não deixa para mudar a rotina de repente. Isso vai deixar a criança ansiosa e confusa. Nós adultos conversamos o tempo todo sobre o planejamento da viagem, mas com a criança a gente não fica fazendo esses planos, a gente espera elas dormirem para a gente conseguir conversar entre o casal, a gente conversa em momentos que elas, a gente acha que elas não estão entendendo e simplesmente no dia da viagem a gente pega a criança e fala, vamos, topo. Entra no carro ou hoje nós vamos para um pra praia nós vamos para casa da vovó e a gente não antecipou isso para elas e é muito importante que elas participem desse planejamento muitas vezes também os pais têm medo de fazer isso com medo da criança já se desregular antes mesmo da viagem começar você pode conversar com o pequeno depois mostrar foto do transporte do hotel dos lugares que vão visitar das pessoas que estarão lá se você não conhece esse lugar ou se é um lugar que você nunca foi, procura na internet, mostra imagens, material concreto, figuras, vai mostrando todos os dias. Recursos visuais como pranchetas de previsibilidade ou histórias sociais são ótimos para ajudar nesse momento. No site do Instituto Singular, nós temos uma história social sobre viagens que você pode baixar gratuitamente. O link está aqui na descrição desse vídeo. A minha segunda dica para viagens com crianças autistas é: se o seu pequeno não está acostumado a viajar ou a sair muito de casa, comece com passeios menores. Ir a um restaurante do bairro ou visitar um parque na cidade vizinha, por exemplo, vai te ajudar a identificar possíveis incômodos que a criança pode sentir em viagens de maior escala. Minha terceira dica é que, para quando a sua viagem estiver para você fazer uso de cronograma de calendário para dar previsibilidade para sua criança. Então imprime as fotos dos pontos que vocês vão, de tudo que você vai usar e faz o roteiro em fotos e coloca quantos dias em quadradinhos tá faltando para chegar. Vai preenchendo até chegar o grande dia. Estando consciente de cada etapa da viagem, o autista consegue trabalhar melhor a ansiedade e a autorregulação. Agora a minha dica número 4. Leve objetos de conforto e segurança do seu pequeno. Sabe aquele livrinho, cobertor, brinquedinho que ele adora? Objetos como esses são uma forma de mantê-lo calmo. Mesmo que você saiba que você vai, sei lá, às vezes comprar brinquedos ou você vai para um lugar que você vai. Comprar coisas legais, as crianças precisam de coisas repetidas que dão essa segurança para elas. Então, leve também. Eu sei que é muita tralha para levar quando a gente tem criança, mas leva um brinquedinho e os objetos, pelo menos três, que a sua criança goste muito. Não se esqueça de elementos que trazem conforto sensorial também, como protetores auriculares, que diminuem os ruídos de ambientes mais barulhentos, por exemplo. A próxima dica é: tente manter alguns horários da rotina normal da criança, como horário de acordar. De fazer as refeições e de dormir. Eu sei que essa dica pode ser um pouquinho mais difícil de cumprir quando estamos viajando, mas o que for possível manter da rotina habitual, melhor. Melhor vai ser para o pequeno e para o bem-estar dele. A sexta dica funciona mais como um lembrete: autistas têm direito a atendimento preferencial e prioritário. A situação da viagem já pode ser estressante, então, uma maneira de evitar mais desgastes, principalmente em ambientes como aeroporto e restaurantes, é você fazer uso desse direito. Se a criança já possuir o Deixe o documento em fácil acesso, junto com o laudo dele, para garantir esse direito. E eu tenho uma dica bônus: curta a viagem, não se esqueça de que sua criança vai muito além do autismo, ela também vai querer explorar e se divertir. Se ela se sentir confortável e for seguro, deixe brincar na areia, na água, interagir com animais, tudo que ela tem direito. E antes de sair para curtir as suas férias, curta esse vídeo. E agora conta pra mim como são as viagens por aí. Quais estratégias você costuma usar que são um sucesso com seus pequenos? Deixa aqui nos comentários porque essas dicas podem ajudar outras famílias. Gostou do tema de hoje? Então curte, comenta e compartilha para o canal crescer e esses vídeos chegarem às mais pessoas. Boa viagem, boa sorte e paciência porque eu sei que a gente volta mais cansado, muito mais cansado dessas férias do que a gente foi. Mas Vale a pena. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!